16 para Steam. E a gente vai jogar aqui a versão do PlayStation 4 que foi lançado esse ano, agora em setembro. Tá, nós temos aqui online, training, replay, gallery, controle. Eu vou em arcade mode, online mode que tá aqui. Gente, cara, no Street Fighter já é um suplício, então vamos em arcade mode. É um jogo rápido, é um jogo de luta. Então se você curte aquele jogo de luta no estilo Street Fighter e outros similares, esse Koine Embu, ele é muito interessante. Mas só que ele tem uma pegada mais de anime, mais japonesa. Não tem aqueles visuais meio que americanizados igual alguns jogos, igual Mortal Kombat no caso. Mas a pegada não é similar não, tá? A pegada desse aqui vai lembrar também Blaze Blue. Vai lembrar também, tem um outro jogo que eu trouxe aqui pro canal que não tá me vindo à memória. E eu vou escolher, deixa eu ver aqui quem. Capuchin, Kakoken Shoryu. Baixo, acho que eu vou com essa. Isso aí. Menino de lança, eu gosto de lança porque você pode ficar a meia distância e a distância é um pouco maior. Você não tem que ficar grudado na pessoa. E gente, não tem muito o que se falar, vocês viram aí o início, a abertura do jogo, é quase um trailer mostrando que tem algumas novidades entre a versão de 2016, que o nome era só Koine Embu, não tinha o Ryorairai, não sei nem se é assim que se fala, Ryorairai ou Ryorairai, sei que tem um R-A-I e R-A-I, como se fosse Rai, né? Então a gente vai estar começando aqui o gameplay. Um jogo de luta simples, vocês estão vendo aí que tem uns textinhos, não há interação de computação gráfica. Então ele é um jogo muito simplificado, ele é um jogo pequeno até, eu acho que ele tem 3 GB e uns quebrados, por aí. É um jogo que casaria perfeitamente no Nintendo Wii, também no PlayStation Vita, mas esse jogo ele não tem para PlayStation Vita. Ele só tem para Steam e PlayStation 4. Então, se você aí é jogador do PlayStation 4, tem o seu PlayStation 4 Slim, estamos rodando ele aqui, inclusive no PlayStation 4 Slim. Tá rodando normalmente a princípio. Já joguei ele um pouco antes. Pra tá vendo aqui os golpes, não são muito fáceis, mas a maioria você solta um Hadouken, um Horyuken, é parecido as mecânicas. Ok, vamos lá. Nossa primeira luta. Parece o nome delas? Shoshinu. E aquelas duas ali são ajudantes, né? É o que tudo indica. Demorando um pouquinho aqui pra carregar. Já era pra ter carregado isso. Vou apertar aqui algum botão. Pera aí. Não, não. Ah, foi. Beleza, vamos lá. Koine Embu, Ryorairai ou Ryorairai, como vocês preferirem. Meu japonês não tá em dia, tá bom? Então vamos pensar aqui, eu sou essa menininha aqui da esquerda. Chokatsu Ryo. Os combos. Os botões aqui. Tem um de agarrar, que é o bola. O X dessa sequência de pancada de lança. E já matamos aqui nossa primeira oponente. Ikizu, vamos lá. Ikizu, eu sei como é que é, vamos lá. Ikizu. Opa. É um cavalinho maneiro. Queria só fosse a pega azul. É aquilo, né? É um jogo 2D, de luta, não tem muito o que falar, teve ali um início de uma narrativa, mas fraquíssima, né? Não tem uma história em si do porquê que elas estão lutando. Eu acredito que é um campeonato de artes marciais, onde uma quer ser melhor do que a outra. Artes marciais não, né? Mas é como se fosse um campeonato de artes marciais, onde uma quer ser melhor do que a outra, e é isso que importa. E é o que a gente está fazendo aqui, vencemos a primeira dupla e conseguimos vencer sem maiores dificuldades. E, gente, esse tipo de jogo 2D, a maioria deles
abdicam de recursos gráficos avançados. Boa parte não usa o recurso 3D, como vocês estão vendo esse jogo é 2D. E eles continuam ganhando espaço na prateleira das pessoas, para quem compra o jogo físico e para quem compra o jogo digital. Indifere, tá? Então, eu não sei se esse game em específico possui personagens famosos lá no Japão. O que é desconhecido pra gente aqui pode ser conhecido pra eles lá no Japão. Então, eles não criariam um jogo com personagens que não são tão icônicos assim nos dias de hoje. Não sei te dizer. A gente fala aí de personagens icônicos, a gente não só lembra de Ryu e Ken, né? Mas tinha os personagens do Power Instinct, gente. Um dos melhores jogos de luta que eu já joguei até hoje foi Power Instinct, que tinha aquela velhinha que soltava dentadura, tinha um carequinha que jogava uma bola. Esqueci o nome deles todos, mas enfim. E essa velhinha tinha um especial que ela, quando soltava, ela se transformava numa mulher bem mais nova. Transformava numa jovem. E aí ela apelava pra caramba, soltava arco-íris, enfim. A maioria desses jogos tem focos em diversão e não necessariamente em visual. E no Japão, gente, totalmente workaholic esse povo lá. Então uma coisa que eles não têm é tempo pra poder ficar jogando. Então por isso que a maioria desses jogos que tem uma temática japonesa tem a duração curta. Eu acredito que seja por isso, tá? Não tô falando que é por isso. Mas você imagina um povo que tá sempre trabalhando. E a criançada tá sempre estudando, tá? No colégio tempo integral. Aí chega em casa, cheio de sono, vai jogar videogame. É meio estranho. Mas eu acredito que é por isso que... Opa, deu um erro aqui na nossa rede. Espero que o jogo não pare. Continuar. Eu acredito que por isso que os jogos de nave são curtos, jogos de luta são curtos, até mesmo de RPG são curtos por isso. Não é um jogo que leva 50 horas, 100 horas, entende? Que ódio. Toma. Cara, não consigo soltar um especial, daqui a pouco eu vou olhar a lista de comandos. Mas eu não sei se é tão simples, tá? Você já jogou esse jogo? A versão comum, sabe como dar especial? Deixa aí no comentário que depois eu posso até tentar, quem sabe, fazer um outro vídeo mostrando os especiais. Ganhei. Vamos pro próximo. Legal a musiquinha. Visual 2D. Tá legal também. Nada demais. Os controles são um pouquinho confusos, tem um de botões aqui em cima e o sistema de botões é por letra, né? A, B, C e D. Lembra um jogo de Neo Geo. Gente, não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever em nosso canal. Já tenho aqui 10 minutos de jogo e eu já ia me esquecendo de estar falando isso com vocês, né? Não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal, pois isso é muito importante para estar servindo de estímulo para nossa equipe trazer novos materiais para vocês. Tem tempo, né, que o Pança Louca não grava um vídeo para vocês, né? Ganhamos. Lutar com você me faz ficar assim meio estranha. E gente, eu tive dando uma olhada mais cedo sobre esse jogo, ele funciona no Windows 7, Windows Vista, Windows 8.10, tá? E a configuração dele básica para PC, eu estou jogando a versão de PlayStation 4. Mas se você quer baixar aí a versão do PC na Steam, né, efetuar a compra do jogo,
Ele requer um Intel Core i3. Primeira, a primeira leva aí dos Core i3, não precisa ser a última geração. 3 GB de memória. Uma placa de vídeo básica, HD Graphics 3000. Então, é um joguinho super leve, como vocês estão vendo aqui. E não se esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever em nosso canal. É um jogo de luta padrão, não tem, muito o que ficar falando. Tá? E essa versão do Koihi Nembu Ryorairai, ele é uma versão melhorada da anterior Koihi Nembu, que não tinha esse nome Ryorairai. E aí, pra quem gosta de jogo de luta, não vou dizer que é um prato cheio, porque não tem personagem conhecido, a não ser soltar os especiais. Há especiais no jogo. Não procurei saber como soltá-los, mas são especiais maneiros e interessantes. É, tipo, a tela fica escura, tem umas animações e tudo mais. E eu só tô mostrando o básico aqui do jogo pra você ver como é. É, teve até um amigo nosso aí que fez um comentário. Amigo não, né? Seguidor. Ele se inscreveu no canal por causa dos jogos exóticos que brasileiro não costuma jogar, justamente esse, o Punchline, que eu lancei recentemente no canal, né? Eu gosto desses jogos diferentes, não são todos que vingam aqui no canal, mas eu gosto de estar trazendo algo diferente, até porque FIFA todo mundo leva, Fórmula 1 todo mundo leva, óbvio, se tiver um FIFA eu vou trazer o jogo, ou o Wilson, seja lá quem for, mas... Tirando isso, eu prefiro trazer até esses joguinhos mais diferentes para mostrar que o console não é só aqueles jogos blockbusters, né? Esse é um jogo indie, na verdade. Ele é tão indie que não tem nem introdução bonitinha, direitinho. Vocês viram ali a introdução, mas é um trailer, na verdade, né? Não é a introdução diretamente do jogo. Quando você inicia o jogo, ele não tem aquela introdução. Foi o início do vídeo, tá, gente? Eu peguei o trailer, coloquei antes, editei tudo bonitinho para vocês darem uma olhada antes do game rolar, tá? E, gente, gostaria de estar agradecendo a vocês aí que tá seguindo o nosso canal, se inscrevendo, estão divulgando, inclusive, o canal. Isso é muito importante pra gente, tá? A gente aí teve uma elevação considerável até de inscritos no canal. Tudo bem que a gente ainda tem um longo caminho a percorrer, mas, gente, muito obrigado. Tá, isso é muito importante para nossa equipe aqui do Blá Cultural, tá? Então, sempre que você puder, divulgue aí na sua timeline, na timeline dos seus amiguinhos. Sei que isso é chato às vezes, mas é muito importante pra gente as outras pessoas se inscreverem, né? Quanto mais pessoas tiverem, mais a gente se sente estimulado para estar trazendo novos materiais para mais pessoas verem. Vencemos aqui. Gente, então é isso, não tem muito segredo. Koihi Nembu Ryorairai, um jogo de luta. Vou continuar aqui, como eu disse, eu não tenho muito o que falar, vou ficar protelando aqui. Eu vou ficar enrolando. E não é esse o meu papel. Então vou deixar aqui o gameplay rolar. E desde já gostaria de estar agradecendo a todos os inscritos. Quem se inscreveu, ótimo. Quem saiu e está assistindo de qualquer jeito, não tem problema nenhum. Aqui é bem-vindo, aqui é uma democracia. Você entra e sai a hora que você quiser. Claro que se você quiser ficar no nosso canal, isso é muito importante. Caralho, essa mulher tá me enchendo o cacete que eu tô falando aqui. Tô apanhando igual um trouxa aqui. Então, muito obrigado pela sua participação aqui no nosso canal. Está conosco até aqui. E eu, Pança Louca, vou me despedindo. Vou até o final do vídeo jogando, tá? E espero que vocês curtam aí Koihi Nembu Ryorairai. Valeu? Pança Louca volta logo logo com mais um vídeo para vocês. Fui!
戦場での紅葉には。敗北。